Ô, véi, é sério. Teve umas batalhas que eu já participei da vida que, mano, se tivesse ali um tradutor ali na hora ali, ó, pra fazer a plateia entender o negócio, seria zica, né, meu mano? Imagina só, se tivesse ali na hora ali, ó, passando um telão com significado. Ainda mais eu que tenho uma voz que quando eu me empolgo fica difícil. Se você não deu like ainda, eu tô te lembrando agora, por quê? Porque é normal esquecer. Todo mundo esquece de dar o like. Às vezes vem, passa, vê o vídeo, vai embora, não se inscreve. Inscreve no canal, ativa o sininho e tal. Essas coisas aí vocês já estão ligados. Tamo junto. Mas você vai só tentar. Patina, mas o que, irmão? Cala a boca e vai fazer comercial da Perdigão. Me deixa quieto, tá ligado? Que eu vou bater nesse corte certo. Eu vou pra rimar fazer o comercial da Perdigão. Cortando as ideias do moita com a faca de pão. Você sabe que você nem passou nessa peneira. Calma, gordinho, oh my god. Você só é um gordinho. Você não vira o Chuck Norris. Não se ilude, você é só um gordinho, não é o Dr. Hollywood. Eu não quero ser o Chuck Norris ou seu prepotente. Deixa o Chuck que o Chuck Norris já tá na minha frente. E ele sentou e gostou, sentou e gostou. Viu o olhar do Cronos e ele se apaixonou. Você tem 12 anos, eu ele quer chamar de beiçudo, yeah. O verso vai avante, oh. Eu vou te gastar, parece um cotonete gigante, oh. E mano no papel, sou beiçola, vou colocar uma mosca no seu pastel, oh. Uma mosca no seu papel, esse é o Agostinho traído pela Bebel, oh. Você quer me cortar, eu rimo com os meus. Hoje sou inseto, pede ajuda e louva a Deus. Cê não entendeu que eu falo pra tu, que é fela de baixo, mas eu represento o blues. Mas tudo bem que não indique, é vida de inseto. Cê não voa, mano, agora porque não é fique. Porque agora você não vai saber. Mas agora vida de inseto, nela sem caber. Ele queria falar de dividir por quatro, rimando não manda bem. Para essa toda galera, eu tenho que dividir por 100. Olha o tamanho desse cara. Rimando eu sou comum, eu divido por 100. Você é sem talento algum. Tudo bem, ah. Por isso meu verso te chega agora que te bate. Cê não fala de talento, meu puta talento pro cê é chocolate. Por isso você toma pipoco. Cê não ganha de mim, ô garoto. O chocolate que cê conhece é diferente. A rima vê se você pega porque é muito à frente. Se é chocolate, eu sou tipo lá que tá. Quer ver meu nível? Olha pro topo, é lá que tá. Mas o meu trap, mano, encaixando no beat assim. Esse é o salva do que bebe o suco de uva falando que é lindo. Sabe onde mato na rima? Sabe que agora é o truque. Deixa que eu mato esse cara no trap. Vou fazer igual o Jay Aluke. Vai fazer igual o Jay Aluke. Mano, você é uma piada. Melhor fazer igual o Jay Aluke que igual o Iori, cê não arruma nada. Acho melhor você aqui no freestyle, ele falou que eu tô bebendo litro, então eu só bebo o cantinho do vale. Sem maldade, vou te matar. Se levar Papai Noel, aqui não tá no bang. Já que o cara gosta muito de cantinho do vale, eu vou te matar e eu vou beber o seu sangue. Vai segurar ele do jeito, sabe que então pode pá. Não bebo o seu sangue porque eu não sou vampiro, mas no fofinho vocês vão pirar. Ele tentou acelerar, tá ligado, mano, que eu vou rimando pra mim, você não é ninguém. Ele fala que o meu sangue vai beber, se você beber meu sangue, talvez você comece a rimar bem. Vou mostrar como é que faz um frango a moda da casa. Porque eu vou te matar aqui. Cê sabe agora, vou recuperando o meu free. Mano, cê sabe comigo, cê não pode ser o Levis. Que eu faço gol tipo o Lewandowski, entende? Eu mando uma referência, pode crer. Tipo, até falo do PSG. É do PSG comigo, você treme nesse BPM. Tá com raivinha ou cê tá de TPM? Minha vida, eu mando a minha lírica. Tipo uma carta bíblica, instiga que vou ganhar, só a tua mina. Agora eu vim matar lá, agora eu quero causar intriga. Sou Natália, cê tava em BH, rima em brasa. Mas aqui é SP, hoje é o dia que eu te chuto pra sua casa. Ei,
jogo, só que cê tá no xadrez. Cê me entendeu? Esse é o proceder. Tipo o Karate Kid, não é xadrez. Hoje eu digo xaldre. E aí, mano, cê tá se fuder. Por isso que agora vai latir, vai perder. Cê quer falar o quê? Se liga aqui na atapa, que eu vou te atapar, porque eu nem lembro do seu ataque. Sabe por que? Te explica, cê é instante. Não lembro do ataque porque sua rima é muito irrelevante. Estrutural, sabe por que hoje eu sou o Shrek? Rima que é bom e que é na beleza. Sou o Shrek porque eu sou homem de verdade pra correr atrás da princesa. Correr atrás da princesa. Isso ele disse, mas não venceu. Sabe por que você é o Shrek? Seu nível tá tão distante do meu. Esse cara aqui acha que é monstro, mas cê sabe que agora eu já vou improvisando, assassinando esse MC com o meu talento que eu demonstro. Você tá vendo, mano, que eu chego fazendo freestyle pesado aqui na atitude. Não é tão distante, porque hoje eu vim pra ser um doutor Hollywood. Tanto distante, cê tá ligado, rimando hoje ganha. Lembra do tanto distante? Minha fé é a que move as montanhas. Move a montanha, aqui cê apanha. Cê tá achando que cê é o Schofield? Não tem atitude, né, doutor Hollywood? Eu sou Mike Tyson, doutor Holyfield. Tá ligado que eu vou na caminhada, por isso que você é muito ruim, isso é um fato. Sua rima que cê faz aqui é tudo enrolada. Ele fala que ele é o Holyfield, por isso mesmo que hoje eu cheguei. Ele é mesmo o Holyfield, só que ele fecha com os Holiday. Cê tá ligado? Faço freestyle sem sacanagem. É claro que eu sou Michael Schofield, o prêmio da batalha não é duas tatuagens. Putaria, você quer dinheiro achando que é Deus, pode ir pra. Só que a falsa profecia não vai concretizar. Não é questão de achar que você é Deus. Sabe por quê? Eu não tiro os ateus. É porque eu sou sujeito homem. E se você não quer dinheiro, é porque você nunca passou fome. Eu não. Eu nunca passei fome, que ironia. Mas eu vou criticar quem vai na igreja e paga a falsa profecia. Eu sou perfeita, vem com a fome, eu vou com a letra, tá ligado? Então, olha só, mano, o que eu te digo, pesado, tá ligado? Que você fica Eu vou com as famas, entendi essas opiniões. Então quer dizer que você só me chamou pro seu som porque você queria visualizações? Aí, cuzão, tá chegando aqui, irmão, cê tá ligado que cê corre perigo? Pois esperava muito mais de você, pensava que você era um verdadeiro amigo. Mas eu sou, mas eu sou, mas eu sou, mas eu sou. Uou! Mas é claro, mano, tá ligado que eu sei que eu sou pesado e eu sou bem ligeiro. Se eu não quero views, é igual falar que eu acordo cedo, pai, trampa. E no fim do mês eu não quero dinheiro, tá ligado? Então entende o que eu te digo, tá ligado, mano? Olha só, sem treta, né? Pagar de c***, mas se eu não fosse seu amigo, eu nem tinha te ajudado a fazer sua letra. Nossa, outro papo de bosta. Irmão, vai se... Eu acho que amigo não sou eu, desculpa, mas agora eu vou ter que espancar. Sabe por que eu não sou amigo, seu c***? Porque rimando agora você tá de ladainha. Até porque foi postado no seu canal. O canal é seu, mas as melhores rimas eram minhas. Uou, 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 uou. Mas eu acho que na sua mente, mano, deve ter algum déficit. As melhores rimas eram minhas. É a diferença, compositor e intérprete, tá ligado? Se fudeu, veio do Rio, bateu de frente com o negócio e se fudeu no museu. Aí é pra você ver como se você quer sangue ali, arranca seu sangue. Eu vim no museu, pensei que era ideologia. Se eu quisesse putaria, batalhava no tanque. Uou! Ideologia, porque eu sou ali. Eu acredito que tu vai melhorar, mesmo que tu piore a cada dia. Uou! Cê chegou, tua rima não é em brasa. Quer falar mal do tanque? Que porra é essa? Tu vem pra Brasília e quer falar mal da própria casa? Porra! Eu vou te falar, se eu for pro tanque, eu vou honrar muito o Brasil, porque lá eu vou honrar. Brasil! Você não foi lá, então para de criticar. Eu não falo mal de onde eu venho, então parceiro, se ponha no meu lugar. Sabe por quê? Deixa eu te falar, se tu não faz a diferença aqui, como que tu vai querer representar lá? Mas tu não juntei a grana do trabalho. Se eu te pôr no teu lugar, eu vou falar: puta que pariu, bate em frente com o negócio, tá apanhando pra caralho. Eu tenho uma sabedoria de um monge, como é que é? Tu veio, apanhou pra caralho, mas que pena que tu veio muito de longe. Mas sabe pra você ver que eu sou freestyleiro e brasileiro. Bateu em mim, mas o feitiço vira contra o feiticeiro. Então vamos.
vamos pegar na nossa lista dos salves aqui. A gente tá muito feliz com o nosso alcance. Isso é uma coisa que a gente não finge. Por isso que o primeiro salve aqui direto é da Mi Domingues. Muito obrigado. Ela deve estar vendo o canal, fazendo a unha e tirando uma cutícula. Por isso que o salve depois já vai direto pro David Silva e o Nicola. Então, muito obrigado aí, quebrada. Tamo junto na jornada. Isso aqui foi mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, obrigado. Até o próximo vídeo.